Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. E salve a Virgem Maria. Meus irmãos e minhas irmãs, estamos meditando nesta semana as sete dores de Nossa Senhora. E hoje nós vamos meditar a segunda dor de Maria. Que as dores de Maria possam tocar o nosso coração e sempre nos impulsionar para a prática do bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Que Nossa Senhora venha estar conosco nesta hora. Segunda dor de Maria, a fuga para o Egito. Irmãos, quando Jesus, Maria e José fugiram para o Egito, foi grande dor saber que desejavam matar o seu filho, aquele que trazia salvação. Maria não se aflige pelas dificuldades em terras longínquas, mas por ver seu filho inocente perseguido, por ser o Redentor, Maria suportou o exílio por amor e por alegria, por Deus fazer dela cooperadora do mistério da salvação. No exílio, Maria sofreu provocações, mas as portas do céu futuramente abriam-se para Maria. Esta dor nos ensina a aceitar as provocações do dia a dia com alegria de quem sofre para agradar a Deus. Esse agir e esse procedimento de Nossa Senhora chamam-nos à santidade. No meio da dor, sofrem os infelizes, entregam-se aos desesperos porque não têm amizade divina que traz paz e confiança em Deus. Por isso, nós somos convidados a aceitar o sofrimento por amor a Deus. Exultemos de alegria, porque grande é o nosso merecimento, assemelhando-nos a Jesus crucificado, que tanto sofreu por amor às vossas almas. Que possamos aprender com Nossa Senhora a aceitar o que Deus coloca para nós, a missão que Deus tem para nós. Se as portas do mundo se fecharem, as portas do céu nunca vão estar fechadas. Peça a Nossa Senhora que te ajude a ser fiel na missão. Com Maria possamos aprender a sempre confiar no Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. É o projeto Evangelizar Nossa Missão, meditando com você as sete dores de Maria. Hoje nós meditamos a segunda dor, a fuga para o Egito. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós.